Olá, boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão da Jornada de Integração do IFES. Meu nome é Lauro, eu sou professor do Programa de Pós-Graduação em Educação em Ciência e Matemática, sou professor do Campus Vila Velha, e hoje estou aqui para mediar esse painel que vai trazer uma abordagem especial em comemoração à primeira década do programa do CIMAT. Nessa tarde, nesse painel, a gente vai falar um pouquinho sobre a pesquisa em educação matemática ao longo dos 10 últimos anos, esse marco temporal que a gente celebra do programa do CIMAT, mostrando como o programa estava atento às mudanças do nosso campo de pesquisa, não só se ajustando às temáticas de emergência, mas também tensionando as abordagens que têm sido realizadas, ao longo desses últimos 10 anos. Nesse período foram realizadas pesquisas nos mais diferentes assuntos, nas mais diferentes perspectivas, com níveis e modalidades de educação, previstos na educação na LDB. E hoje a gente convidou três professoras da educação básica, três colegas que são mestres em educação matemática e atualmente são doutorandas no nosso programa. Elas vão falar um pouquinho sobre três temáticas emergentes no campo da pesquisa e educação matemática, sobre o seu prisma, trazendo, em alguns casos, a experiência da dissertação desenvolvida do CIMAT e também a experiência do trabalho que tem sido realizado, na etapa de doutoramento. Então, hoje, nessa tarde, a gente vai ter aqui, eu gostaria de convidar a professora Kátia Aparecida Palmeira, a professora Joelma dos Santos Rocha Trancoso, e a professora Organdi Mogi Roveta, que são três maravilhosas pessoas, três grandes parceiras, e que hoje vão trazer aqui essas reflexões, desenvolvidas nos últimos anos. A professora Kátia Palmeira possui licenciatura plena em matemática pela Universidade Federal do Espírito Santo, mestrado em educação pela mesma instituição, atuou como formadora de matemática do programa Gestar, como tutora do ENEAD da UFES e como mediadora do programa Multicurso Matemática. É professora da Rede Estadual de Educação do Espírito Santo e já teve experiências com vários alunos com deficiência. Foi docente do Centro de Estudos Avançados e Pós-Graduação em Pesquisa, atuando nas disciplinas de Educação Inclusiva e Ensino de Matemática nos cursos de especialização. Participou do Programa Institucional de Bolsas de Iniciação da Ciência do IFES, o PIBID, como professora supervisora e atualmente é professora orientadora do Programa de Pós-Graduação em Especialização da UFES e do IFES. Participa do Grupo de Pesquisa em Educação Matemática e Educação Profissional, o EMEP, e também do Grupo de Pesquisa em Educação Matemática Inclusiva. Kátia, daqui a pouquinho, vai falar para a gente, então, da sua palestra sobre Educação Matemática Inclusiva. Joelma é graduada em Pedagogia pela Universidade Federal do Espírito Santo, especialista em Gestão Educacional e Educação Especial pela Faculdade Vitória, e mestra em Educação em Ciência e Matemática, no nosso CIMAT, pela linha de pesquisa em práticas pedagógicas e recursos didáticos no contexto da educação matemática. E ela, assim como Kátia, é doutoranda, como eu falei, as três são doutorandas, do nosso programa do CIMAT. E a Joelma está se dedicando agora à pesquisa vinculada ao grupo de pesquisa, desculpa, vinculada à pesquisa em educação matemática e africanidades. Joelma participa do grupo de pesquisa, grupo de estudo e pesquisa em educação básica e educação profissional, do IFES, o grupo de estudo em educações das relações étnico-raciais, o ERECOA, da UFES, e do grupo de estudos e pesquisas em diversidade étnico-racial, literatura infantil e demais produtos culturais para as infâncias, o Literatura. E Organdi, direto do sul do estado, é professora da CEDU, integrante do GRUPEM, Grupo de Pesquisa em Prática Pedagógica de Matemática, e do Grupo de Pesquisas em Educação Matemática e Educação Profissional. Ela possui graduação em Ciência, habilitação em Matemática pela São Camilo, especialista em Matemática pela Faculdade Região dos Lagos, Rio de Janeiro. É mestra pelo programa do CIMAT, assim como as outras componentes do painel, também é doutoranda do nosso programa. Ela atua na linha de formação inicial e continuada de professores no contexto da educação matemática. A gente vai iniciar agora, então, com a fala da professora Kátia, em seguida teremos a professora Joelma e finalizaremos com a professora Organdi.
após, né, as três apresentações, a gente vai ter, então, o momento de perguntas e diálogo com vocês que estão acompanhando a nossa transmissão aqui nessa jornada de integração. Desejo a todos um ótimo evento. Vou passar agora a palavra para a professora Kátia, e enquanto isso, eu, Gandhi e Joelma ficaremos aqui acompanhando e aprendendo muito com ela. Kátia, boa tarde. Boa tarde a todos e todas presentes. É um grande prazer estar aqui com vocês, principalmente com o Lauro, que eu tive a grande alegria de tê-lo como meu bolsista do PIBID, né, Lauro? Lá atrás, há alguns anos, você ainda continua lindo e jovem, e parece que faz muito tempo, né? E quero cumprimentar minhas duas colegas também do doutorado e amigas, né, aí da jornada da educação básica. Eu vou compartilhar minha tela. Vamos ver se vai dar tudo certo. Eu acho que sim. É, agora está dando tudo certo. Acho. Isso. Vocês estão conseguindo ver? Está tranquilo aí? Acho que está tudo bem, né? Kátia, se tiver algum problema... Estamos sim, está tudo certo. Ah, ok. Se vocês tiverem algum problema, vocês me avisam. Eu só tenho uma coisa. As janelinhas, elas estão ficando em cima do meu texto. Aí eu não vou conseguir ler o texto. Como é que eu faço? Eu tenho como mudar isso? Lá em cima das janelinhas, Kátia, tem o botão de minimizar. Aí você consegue diminuir. Tá. É, aí eu não vejo mais vocês, mas tá ótimo. Mas eu falo qualquer coisa, tô aqui. Tá bom. Bom, para começar a minha fala, né, eu vou falar um pouquinho sobre o que seria, né, o que que a gente entende como educação inclusiva e o que as pesquisas na área de educação matemática inclusiva buscam e qual é o objetivo. Bom, eu trouxe aqui uma citação que eu gosto muito, que é assim, a minha crença em relação às discussões de educação inclusiva estão dentro dessa perspectiva. A inclusão abrange todas as crianças e jovens nas escolas. Está focada na presença, na participação e na realização. Inclusão e exclusão estão vinculadas, de maneira que a inclusão envolve o combate ativo à exclusão. A inclusão é vista como um processo sem fim. Assim, uma escola inclusiva é aquela que está evoluindo e não aquela que já atingiu um estado perfeito. Então, estamos na construção de uma escola inclusiva, né? É um desejo, é um sonho, é uma busca. É um sonho no sentido de que é no dia a dia que nós podemos construir essa escola, essa educação inclusiva. E Almeida também traz uma observação muito importante em relação à educação inclusiva. Ao pensarmos a escola inclusiva, é fundamental pensarmos na prática pedagógica em sala de aula, uma prática diferenciada que atenda à multiplicidade vivenciada. É na perspectiva de que, dentro de uma sala de aula, além dos 30, 40 alunos, e nós, né, que somos também estamos nesse processo, existe uma multiplicidade de pessoas envolvidas nessa relação do cotidiano da sala de aula. Então, precisamos estar atentos a todos esses detalhes. E o que seria, então, a visão da educação matemática inclusiva, né? Dentro dessa perspectiva da educação inclusiva. Segundo Scovismose, né? Eu acredito também, dentro dessa perspectiva de Scovismose, nunca consigo pronunciar bem, essa educação matemática inclusiva, ela pode ser interpretada como encontros entre diferenças no âmbito da educação matemática. As pesquisas dessa área buscam discutir a aprendizagem matemática, onde todos possam participar através de mediações e interações
que promovam o respeito às diferenças. É importante a gente salientar aqui que a visão de que a educação inclusiva está ligada a discutir aprendizagens de algum estudante com algum tipo de deficiência, algum tipo de limitação, ela acaba sendo uma visão assim, muito direcionada ao público, né? que não é o papel da educação matemática inclusiva. A gente busca, dentro dessa perspectiva, envolver todos no processo de aprendizagem. Então, os estudantes com deficiência ou com algum tipo de necessidade educativa, eles também estão nesse processo, mas não são os únicos que são público desse processo. Então, o processo de educação matemática inclusiva, ele está ligado a todos os alunos presentes na turma. É uma busca de trabalhar ou desenvolver uma matemática que vá dar a oportunidade que todos os alunos possam participar. Então, ela vai muito além das discussões da educação especial, que é uma modalidade de ensino que está que estabelece políticas para atender esse público em especial, né? São os estudantes com deficiência, transtornos e os com altas habilidades, superdotação. Então, a educação especial, sim, ela está mais voltada para atender a esse público, mas a educação inclusiva, não. A educação inclusiva, ela tem uma expectativa de que todos participem desse processo. E fazendo agora um pequeno, um breve caminhar aí de como que está, né, de como que foi esse reconhecimento e como que está acontecendo o reconhecimento dessa área de pesquisa da educação matemática inclusiva. Um dos marcos foi a criação do GT13, Diferença, Inclusão e Educação Matemática, constituído pela SBEM em outubro de 2013. As preocupações desse GT incluem a discussão da adequação das práticas escolares, políticas educacionais, formação de professores, desempenho acadêmico e experiência com a matemática fora do contexto escolar de pessoas historicamente marginalizadas. Em particular, pessoas com surdez, cegueira, síndrome de Down, autismo e diversas outras condições temporárias ou permanentes. Então, incluindo nessa discussão... teriam as questões de gênero, né? E outras tantas questões que formam toda essa diversidade, né? Que discute a diferença. Bom, e na reunião do GT, no 13º Encontro Nacional de Educação Matemática, do Enem, na reunião nós discutimos que o próprio GT, os membros do GT reconhecem que não havia um fórum, né, para poder discutir especificamente as pesquisas, as produções voltadas para a educação matemática inclusiva. E nessa reunião, o grupo consensou em nós criarmos esse fórum, que foi denominado ENEMI, que é Encontro Nacional de Educação Matemática Inclusiva. E esse primeiro ENEMI, ele foi realizado em 2019, no Rio de Janeiro. Nesse evento foram submetidos 76 trabalhos, todos aprovados, a fim de promover o compartilhamento de discussão de pesquisas desenvolvidas por e com pesquisadores de todo o país. E nesse primeiro evento foram apresentados 5 trabalhos de pesquisadores capixabas, inclusive... nós tínhamos um grupo muito representativo de pesquisadores capixabas, né? A boa parte deles pesquisadores do EduCimat, e nós tivemos o grande prazer de participar desse evento e contribuir com as discussões, e foi um momento de muito aprendizado para todos nós, pesquisadores do EduCimat, e foi um momento muito rico, momentos de muita... muito gratificante, porque nós começamos a ver a área da educação matemática inclusiva podendo desabrochar e trazer uma discussão rica e produtiva. Bom,
E nessa ocasião ficou decidido que os ENEMIS, né, eles iriam acontecer sempre um ano após a realização do Enem. Né? E então, para que a gente pudesse acompanhar os triênios do Enem, nós tivemos que realizar combinamos realizar o segundo ENEMI já no ano seguinte, que no caso em 2020, para que a gente pudesse, a partir daí, ter sempre o ENEMI no ano seguinte à realização do Enem. Então, o segundo ENEMI, na própria reunião do primeiro, tiveram algumas candidaturas e ele foi decidido realizar na cidade de Vitória da Conquista, na Bahia. Porém, depois fomos surpreendidos aí pela pandemia e esse evento realmente, né, ele continuou sendo realizado, apesar do nosso desejo de nos encontrarmos em Vitória da Conquista, nós realizamos de forma remota devido às condições estabelecidas pela pandemia. Esse evento contou com a apresentação de 138 trabalhos, sendo 17 pesquisadores capixabas. A gente pode perceber que a participação dos pesquisadores capixabas foi muito mais robusta que no primeiro, e também foi um evento muito importante para as pesquisas, para todos nós que estávamos nos preparando para submeter os nossos projetos ao EduCIMAT, né? E muita coisa interessante foi discutida e muitos trabalhos que a gente do Brasil todo foram compartilhados e discutidos. Foi um outro evento assim muito gratificante e produtivo. E nesse evento nós tivemos a oportunidade de lançar a nossa candidatura para sediar o terceiro ENEMI e tivemos a honra de sermos escolhidos, e o próximo ENEMI, em 2023, será organizado pelo Grupo de Pesquisa em Educação Matemática Inclusiva, o GPMI, que é um grupo que vinculado ao IFES, né, ao EduCIMAT, que é um grupo de pesquisa que congrega os pesquisadores de Educação Matemática Inclusiva do EduCIMAT, os atuais e pesquisadores que já concluíram, e também professores da educação básica que se interessam em discutir o tema. Inclusive, o fato de nós estarmos realizando essas reuniões de forma remota nos deu até a oportunidade de ter professores de outros estados participando atualmente do grupo. Isso tem sido uma experiência muito interessante que vai nos fazer rever, quando essa pandemia se findar, que a gente possa ainda manter contatos com esses pesquisadores, né, de forma remota. Realizar a reunião de forma híbrida, né? Bom, uma outra informação que eu trouxe para vocês, que eu acho que vai ser interessante até para a gente entender como é que está esse campo de pesquisa, né? Educação Matemática Inclusiva. Nós realizamos no ano de 2019, através de uma IC coordenada pelo ENEP, que é o Grupo de Educação Matemática e Educação Profissional, que até liderado pelo Lauro, do qual eu também faço parte, nós fizemos um mapeamento através de uma IC com estudantes do IFES de Vila Velha das pesquisas de educação matemática inclusiva em todas as edições do Enem, desde a primeira até a última de 2019. E aí eu trago um dos gráficos que apresenta os resultados dessa busca. Nós fizemos uma busca da educação trabalho de educação inclusiva como um todo e também buscas específicas de trabalhos envolvendo pessoas com deficiência visual, deficiência intelectual e surdez. E aí vocês podem perceber pelo gráfico que nas primeiras edições, o número de trabalhos, né, algumas não teve nenhum e outras um número bem pequeno. E que, a partir de 2007, né, até mesmo com o fortalecimento das políticas públicas na área das discussões da educação inclusiva, a gente começa a ter um número significativo de trabalhos, né, atingindo aí o ápice aí no Enem de 2016,
que foi o Enem que é realizado em São Paulo, se não me engano. E no Enem de 2019, a gente viu uma pequena redução. Eu acredito que talvez pelo local que foi realizado, pode ser questão de ter sido lá em Cuiabá, questões de custo, a gente não tem assim, um fator que pudesse justificar, mas a gente percebe que houve uma redução em relação ao Enem do triênio anterior. Né? Mas a gente percebe assim, que de 2007 em diante, a presença das pesquisas e de artigos, né, para divulgar pesquisas na área de educação matemática inclusiva se manteve, né, em crescimento e um pouquinho mais tímida no Enem de 2019. Bom, e agora eu trouxe um pouquinho aqui, eu estou olhando aqui, vigiando meu tempo, mas eu vou falar um pouquinho, claro, que é importante a gente nos situar, como é que nós estamos, né, no cenário capixaba, nesse cenário nacional, como que se apresentam as pesquisas capixabas. Nós identificamos, né, através do mapeamento, 12 pesquisas de mestrados concluídas, sendo que 10 dessas pesquisas são do EduCIMAT e apenas 2 do PPGE da UFES. Inclusive, uma das pesquisas do PPGE da UFES foi a minha pesquisa de mestrado, que eu concluí em 2012, e que eu discuti uma sala de aula com uma sala de aula regular, onde estavam incluídos 4 alunos com deficiência visual, 3 deles cegos. A minha pesquisa foi na perspectiva da educação inclusiva, né, que na ocasião a gente ainda não estava considerando a área da educação matemática inclusiva, como hoje a gente já tem esse reconhecimento. Atualmente, nós temos 6 pesquisas de mestrado em andamento, todas do programa do EduCIMAT, e 3 pesquisas de doutorado também em andamento, que é a minha pesquisa e a do Elcio Mille, que é vinculada ao EduCIMAT, né, que é do programa EduCIMAT, e a pesquisa da Tamires, que é da UFRJ. Esses dados desse mapeamento das pesquisas do EduCIMAT, eu identifiquei através de um texto que será publicado na próxima edição, na edição especial da revista Sala de Aula em Foco, que vai tratar, né, que vai comemorar os 10 anos do EduCIMAT. Então, esse texto, onde eu tirei essas informações das pesquisas do EduCIMAT, vai estar presente nessa edição. Bom, e falando um pouquinho sobre as pesquisas concluídas do EduCIMAT, Mille, Tiengo e Correia, desculpe, eu não coloquei aqui, perdão. Eu acho que na hora que eu peguei a versão do meu PowerPoint, eu acabei pegando a versão que eu não tinha concluído isso aqui, pessoal. Perdão, viu? Foi um erro. Correia, Mille e Tiengo. O que eles falam sobre essas pesquisas? A diversidade do público contemplado, como estudantes surdos, autistas, estudantes com síndromes genéticas, deficiência intelectual, altas habilidades, além dos diferentes espaços escolares que essas pesquisas foram realizadas. Então, as pesquisas do EduCIMAT, essas pesquisas, 10 pesquisas concluídas, elas fizeram, tiveram a possibilidade de discutir vários temas dentro da educação matemática inclusiva, né? E buscando trazer experiências de prática, né, que é uma característica muito forte das pesquisas de educação matemática inclusiva. Né, trazer a prática, buscar a prática e trazer essas possibilidades de trabalho, tanto com os alunos incluídos nas salas de regulares, como também em situações em salas de recursos e outros ambientes. Eles comentam ainda os diferentes níveis de ensino contemplados por esses estudos. Então, esses estudos foram realizados tanto em turmas de ensino fundamental, como e até educação de jovens e adultos, e, na sua maioria, nas redes públicas. Como é que está meu tempo aí, Lauro?
Eu acho que ainda tem uns 5 minutinhos, né? É isso, Laura? 3 minutinhos. Isso, então é isso mesmo. Acho que é isso que eu estou calculando aqui no meu tempo. Bom, e as perspectivas futuras das pesquisas em educação matemática inclusiva? O que, que a gente espera com o que a gente espera através do que a gente já está vivenciando, né? A partir do que nós já estamos vivenciando, que já é um momento que a gente acredita ser um momento muito forte, muito bom para esse campo de pesquisa, né? A gente quer a ampliação, a gente busca isso, espera isso. Ampliação nos campos de pesquisa e consolidação daqueles já explorados dentro da educação matemática inclusiva. A gente busca também um aprofundamento teórico nas pesquisas em educação matemática inclusiva, o fortalecimento das relações entre os pesquisadores capixabas e os demais pesquisadores em âmbito nacional, e a gente a realização do terceiro NMI aqui no Espírito Santo, né, aqui em Vitória, nos deixa assim muito entusiasmados e acreditando que essas relações vão se fortalecer muito com esse evento. E uma outra perspectiva é o reconhecimento das pesquisas capixabas como referência nacional na área de educação matemática inclusiva. Isso também é um desejo, e a gente acredita nisso, porque nós estamos muito engajados. Inclusive, temos, né, eu, o Tiengo, a Tamires e o Elcio, somos do GT13, participamos do GT13, e isso nos permitiu estar engajados mesmo nesse processo de mostrar o nosso trabalho, o trabalho das pesquisas capixaba aí, contribuindo para o fortalecimento da educação matemática inclusiva. Bom, eu agradeço a todos, muito obrigada pela oportunidade, e agora eu tenho que parar com a minha apresentação, deixa eu ver aqui. Isso, é isso, gente. Muito obrigado, Kátia. Eu acho que a sua fala vai muito ao encontro do que eu estava falando, né, no sentido de posicionar as nossas pesquisas aqui do Espírito Santo, especialmente, né, o EduCIMAT, né, que sistematiza esse painel no cenário, né, de produção do conhecimento nacional. Então, muito obrigado. Agora eu vou passar para a nossa colega Joelma. A Joelma vai falar um pouquinho para a gente sobre educação matemática e africanidades. Joelma, a palavra está com você. Seu microfone está fechado, Joelma. Ok? Agora sim. Olá, boa tarde a todos, a todas. Obrigada pelas palavras iniciais, professor Lauro. Cumprimento minhas colegas aqui de mesa e de profissão e minhas amigas do doutorado, professora Kátia e professora Organdi. Bom, a gente vai falar um pouquinho, né, sobre as tendências das pesquisas na área de concentração em educação matemática, e eu vou dialogar um pouquinho com vocês, né, sobre as tendências da afromatemática e da afroetnomatemática. Bom, como o Lauro falou, eu sou doutoranda em Educação, Ciência e Matemática, sou orientada pelo querido professor Antônio Henrique Pinto na linha de pesquisa História e Memória da Educação e Diversidade Cultural. E aí, quando a gente pensa logo em tendências, né, a gente vem uma ideia inicial, né, de moda, de modismo, o que está em evidência, e meio por esse caminho mesmo, né? A palavra tendência, ela vem do latim, que significa tendentes, né? Significa tender para, inclinar-se para, ser atraído para algo que chamou atenção. Então, eu adentro nessa tendência da educação matemática na etno, na afroetnomatemática, nos anos de 2015, por meio da minha trajetória enquanto profissional, de professora dos anos iniciais na educação de jovens e adultos, e aprofundando também nos anos de 2016 e 2017, durante o mestrado,
ligando, né, fazendo o link com a minha prática da educação, com os alunos, né, da EJA, que já traziam dentro desse contexto os conhecimentos advindos da sua vida social e das suas práticas, e relacionando isso também com a educação das relações étnico-raciais, levando em conta, né, que a maioria desses sujeitos que estudam na EJA também são autodeclarados homens e mulheres pretos e pardos. Então, aí a gente, eu trago essa imagem aqui para a gente refletir um pouquinho, né, do o porquê que a gente compreende essa matemática que é ensinada hoje na escola enquanto hegemônica, enquanto eurocêntrica. A se pensar, né, que todo o conhecimento, a ciência de uma forma geral, ela não nasceu de uma forma linear, igualitária, né, e convergente ao mesmo tempo em todos os países do mundo, né, porque o conhecimento ele é uma construção humana devido da necessidade da vida, e na matemática isso não seria diferente, né, porque há de se considerar esses sujeitos em relação com a cultura, no seu contexto da geografia, geográfico, no seu contexto da história, né, pensando nessa relação, e que a matemática ela não extrapola essa compreensão do senso comum, aliás, ela extrapola essa compreensão do senso comum, que a gente entende ela enquanto ciência dos números, mas ela se expande e vai muito além do que isso, né? Porque compreende-se ela nos diversos processos e situações que a gente tem no cotidiano que são tecidas pelo problema da vida. Então, esse conhecimento matemático ele é reinventado a partir das necessidades humanas que também são plurais a ver, né, com seu contexto histórico, social, geográfico e tudo mais. E aí a gente se pergunta, então, o porquê que a gente tem a manutenção de um currículo hegemônico e eurocêntrico que não pensa nessas pluralidades. E eu trago aqui o professor Antônio Henrique Pinto e o professor Apel, que eles trazem, né, um pouco dessa resposta correlacionando o currículo e o poder. O professor Antônio Henrique Pinto, ele fala que esse aborda, né, o currículo como uma tradição que se inventa. Estabelecemos um diálogo com a perspectiva que compreende o currículo como seleção de conhecimentos e saberes que possibilitam a construção de identidades. E o Apel, ele traz que o currículo não é um elemento neutro, ele está relacionado ao poder. É consequência de uma tradição seletiva, resultado de uma seleção de alguém, de uma visão de determinado grupo acerca do que seja conhecimento legítimo. E aí eu exponho para vocês que nós temos uma lei que é desde 2003, a Lei 10.639, que altera a LDB, a Lei de Diretrizes e Bases, insere em seu currículo, né, a obrigatoriedade da história da cultura africana e afro-brasileira. E percebemos, né, uma certa dificuldade de dialogar isso também dentro do contexto da matemática. Não só nas outras disciplinas também, história, geografia, mas na matemática isso é ainda mais marcante. O que comprova, né, que esse currículo que está vinculado ao poder ainda é determinante e que não permite ainda as outras pluralidades, o que é uma problemática que precisamos, né, tá refletindo sobre. Coloco aqui, exponho a reflexão do professor da matemática, da educação matemática crítica, o pesquisador Scholes Mose, que ele traz, né, esse olhar plural em relação às matemáticas e tende, né, para um apontamento de uma educação matemática que pensa essas culturas diversas. Scholes Mose, ele discute a importância, né, de se considerar diferentes contextos culturais no processo do ensino da matemática, e ele aponta a relevância da ética matemática no Brasil, né? Ele pontua assim: tem-se enfatizado que a educação não pode continuar sendo uma forma de violência cultural, devendo, ao contrário, ser uma atividade em que a diversidade cultural é respeitada e levada a sério, já nos mostrando caminhos, né, para um tipo de tendência que procura ver
a diversidade, né, e a riqueza da matemática produzida por toda essa diversidade. Assim, eu coloco aqui alguns autores que trazem, né, possibilidades contra-hegemônicas na educação matemática. Um deles, já muito conhecido, é o professor Biratã D'Ambrosio, que infelizmente já não está mais entre nós, mas que ele debruçou toda parte da sua vida, né, ao estudo da etnomatemática, fazendo um vínculo, né, da importância desse conhecimento já em diferentes culturas, né? É importante destacar que o professor Biratã D'Ambrosio, ele tem relevância não somente no cenário nacional, mas também no cenário internacional, como podemos ver logo à frente. Outro expoente também da educação da etnomatemática é o professor Paulo Guedes, né, que ele é holandês, mas é cidadão de Moçambique também, não está entre nós, e ele passou grande parte da vida também estudando as questões relacionadas à cultura, né, dentro do continente africano, mais especificamente no país de Moçambique, relacionando a etnomatemática enquanto instrumento, né, desvelando práticas no artesanato e também vinculando ao empoderamento das mulheres das comunidades africanas que produziam, né, que vivenciavam essas práticas. Outra expoente, né, da ética matemática é a professora Gelsa Nisnik, que ela é do Sul, e ela faz uma relação da etnomatemática junto com a educação do campo e com as comunidades sem terra, também vinculada à agricultura. Já na afroetnomatemática, nós temos o professor doutor Henrique Cunha, que é da Universidade Federal do Ceará, que ele vem trabalhando, né, esse conceito já desde a década de 80 e que ele relaciona a etnomatemática, relaciona não, né? Ele traz um olhar mais contundente, né, em relação às questões e às africanidades relacionadas ao conhecimento matemático. Aqui no Espírito Santo, nós temos o professor doutor Gustavo Henrique Araújo Forge, né, que ele é da Universidade Federal do Espírito Santo, que também apresenta importantes trabalhos dentro desse contexto, tanto da etnomatemática quanto da afroetnomatemática, relacionando as temáticas de história da educação, movimento negro, racismo e antirracismo. Bom, a trajetória da etnomatemática, apesar da gente falar de uma tendência como se ela fosse um pouquinho mais atual, né, deste momento, ela não é tão recente assim, né? Na verdade, ela nasce a partir das inquietações do professor Biratã D'Ambrosio, quando ele vai participar, né, de um programa da Unesco, na formação de professores doutores, que ele vai lá para a África. E dentro da África, mais especificamente em Mali. E aí ele percebe, dentro daquele contexto, daquela cultura, uma imersão, né, de possibilidades na matemática. E em 1975, aqui no Brasil, ele dá início, né, aos estudos relacionados à etnomatemática. Em 1984, já no 5º Congresso Internacional de Educação Matemática, em Adelaide, na Austrália, ele já coloca, né, apresenta a etnomatemática enquanto a tendência, juntamente naquela época, né, com as tendências da época, como a matemática e sociedade, matemática para todos, histórias da matemática e sua pedagogia, dentre outros. Em 1985, a gente tem a oficialização do grupo de estudos, né, da etnomatemática e, em 1998, a realização do primeiro congresso internacional de ética e matemática, realizado em Granada, na Espanha. Mas então, o que é a ética e matemática, né? Vou trazer a abordagem do professor Biratã D'Ambrosio, que ele especifica a ética e matemática subdividindo e dialogando com esses três termos aqui. O ético, que é o contextos culturais, linguagens específicas, códigos de comportamento, simbologias, práticas sociais, sensibilidades.
o MAPEMA, né, que é a relação com conhecimento, com a explicação, com a compreensão, e o TICAS, que é o de tecnê, são de técnicas, né? Raiz etimológica dos termos arte e técnica. Assim, a etnomatemática seria, então, a arte ou a técnica de explicar, de entender, de desempenhar na realidade, nesse matema, né, dentro de um contexto cultural próprio, que seria esse etno. Dessa forma, né, o professor Biratã, ele coloca que a etnomatemática seria, então, a confluência entre a matemática e a antropologia cultural, pensando, né, nos sujeitos, no ser humano e no pensamento matemático, com um olhar em sua totalidade. Falou aqui. Assim, o objetivo da matemática, da etnomatemática, é analisar como, ao longo da sua evolução, a espécie humana gerou e difundiu artes, técnicas, com a finalidade de entender, explicar, lidar com o ambiente natural, social e cultural, próximo ou distante, assumindo o seu direito e capacidade de modificá-lo. O professor Biratã e o E Machado, eles trazem, né, apontam uma metáfora do triângulo primordial. O que seria esse triângulo, né? Seria pensar justamente nessa totalidade, porque para não invalidar esse triângulo, a gente deve olhar, né, para as três vértices, que seria o indivíduo, a natureza e o outro, né, o indivíduo e a sociedade. E para os três lados, que seriam os instrumentos, as emoções, o trabalho e o poder, né? É preciso que a gente tenha uma percepção panorâmica e não reducionista desse fenômeno, né? Que é o desenvolvimento do conhecimento humano, nessa questão, o desenvolvimento da matemática. Aí, na prática, a etnomatemática, então, consiste em valorizar a existência, né, da matemática em algumas profissões, né, como os artesões, pescadores, pedreiros, costureiros, dentre outros, e em diferentes culturas, como a indígena, cigana, ribeirinha e quilombola. Aí sempre rola, né, uma dúvida, o que seria, então, a etnomatemática? Seria uma metodologia, uma epistemologia ou um programa? E o professor D'Ambrosio, ele coloca que seria um programa, né, etnomatemática, e ele fala assim: ao insistir na denominação programa de pesquisa, procuro evidenciar que não se trata de propor uma ou outra epistemologia, mas sim de entender a aventura da espécie humana na busca de conhecimento e na adoção de comportamentos, né? Nesse sentido, seria mais um instrumento de análise das diversas epistemologias do próprio conhecimento humano. Aí, dentro dessa concepção, né, de etnomatemática, ele aborda algumas dimensões, que seria a dimensão conceitual, histórica, cognitiva, epistemológica, política e educacional. Já a afroetnomatemática, né, ela também tem um histórico que também não é recente, que ele nasce lá também na década de 80, ela nasce a partir de uma lacuna da etnomatemática. A Dominique fala, né, que algumas questões referentes ao conhecimento matemático da cultura africana não foram abordados, não foram incluídos dentro da etnomatemática. Aí, nesse cenário, né, surge a afroetnomatemática, desenvolvida aqui no Brasil pelo professor Henrique Cunha Júnior, lá da Universidade Federal do Ceará, né? E ele coloca, né, que esse termo se refere a estudos da matemática criada no continente africano e as contribuições dessa para o panorama atual, além das experiências culturais africanas com base na matemática que são conservadas no Brasil, né? Pensando também na matemática dos afro-brasileiros.
E aí, o surgimento da afroetnomatemática no Brasil, ela nasce junto com o movimento negro, nessa perspectiva, nessa tentativa, né, de valorização desses afrodescendentes que não eram subsidiados pelo Estado, né? Então, acontecia nas comunidades de remanescentes de Colombo, nas áreas urbanas, quando tinham a maioria da população, né, autodeclarada pretos e pardos, afrodescendentes, e nasce também por conta do discurso, né, o professor Henrique Cunha coloca, de um discurso do Estado que responsabiliza o sujeito ou o grupo de sujeitos negros pela a falta de conhecimento e a dificuldade na matemática, né? Se afastando da sua responsabilidade enquanto órgão educador, afastando a educação, né, e a prática pedagógica que influenciaria esses educandos. Então, para Cunha, né, a afroetnomatemática são as experiências históricas do conhecimento matemático nas diversas culturas africanas, investigando seus mitos populares, religiões, arquitetura, nas artes, nas danças, nos jogos, astronomia e na própria matemática praticada no continente africano. A partir daí, então, eu coloco aqui alguns elementos da matemática encontrada, né, na cultura africana e afro-brasileira. É um hall bem curtinho, né, devido ao nosso tempo, mas eu acho que vale a pena nós adentrarmos, nem que seja um pouco. Então, aqui, enquanto elemento, a gente tem, na história da matemática, um dos instrumentos mais antigos de contagem que a gente tem, né, na humanidade, que é o osso de Xangô, que ele tem, né, um registro aritmético da história da matemática, e ele é datado a 20 mil a 18 mil anos antes de Cristo, né? E ele traz, para além de uma contagem simples, né, da relação biúnica, ele traz um pensamento muito mais complexo. Ao lado direito aqui, a gente pode ver alguns conteúdos que são possíveis, né, de estarem sendo explorados. Também apresentamos aqui o papiro de Ames, né, que nele se encontra o registro de mais de 85 problemas e suas resoluções no campo da álgebra e da geometria, contendo inclusive um cálculo, né, de volume de um tronco de uma pirâmide. Então, assim, ele é datado a 1650 anos antes de Cristo. É importante pontuar também que a gente está falando aqui do Egito e tem uma certa dificuldade dos livros apontarem o Egito dentro da África, né? Tirando esse conhecimento do continente africano. Uma outra possibilidade aqui de elemento na história da matemática são os jogos, né, de semeadura, os jogos da família Mancala, que inclusive eu trabalhei também na minha dissertação, e eles são um dos jogos mais antigos do mundo, né, aproximadamente 7 mil anos antes de Cristo, e as regras dele especificamente é uma metáfora de plantar e colher, fazendo alusão até mesmo ao próprio modo de vida, né, dos negros africanos. Esse jogo, ele nasce às margens do Rio Nilo, e a própria cosmopercepção africana, né, no seu próprio ato de jogar. E ele é bem interessante, se formos, né, pensar a educação matemática também numa perspectiva da ludicidade. Para além disso, nós também temos, enquanto elemento, a geometria fractal, que estão presentes tanto nas tranças, né, como também nas construções civis, nas comunidades africanas, tanto quanto nos tecidos africanos e na cultura de uma forma geral. Para finalizar, né, eu apresento esse provérbio africano que fala que até que os leões inventem suas próprias histórias, os caçadores serão sempre os heróis das narrativas de caça. Ao pensar que, ao a gente trabalhar, né, com a etnomatemática e com a afroetnomatemática, é uma forma, é uma maneira da gente estar mostrando
as diversas contribuições dos povos africanos e dos povos afro-brasileiros, né? Do reconhecimento e da potência do conhecimento matemático produzido por esses povos e por essas culturas. Então, seria uma forma de estarmos contando a nossa própria história, numa perspectiva de quebrar, né, esse currículo hegemônico e eurocêntrico. E é isso daí, eu acho que eu cumpri meu tempo certinho. Obrigada, Laura. Thelma, eu que agradeço em nome do programa. Queria agora passar a palavra para a professora Rogandim Roveta. E a de Conha vai trazer as reflexões dela para a gente no que toca à formação de professores. Boa tarde, Rogandim. Boa tarde a todos. Vou compartilhar aqui minha apresentação, aí a gente começa a conversar. Só sinaliza para mim se vocês estão visualizando direitinho, Lauro, por favor. E me ouvindo bem também. Não, acho que sim, Lauro não comentou nada. Bom, né, assim como as minhas colegas, minhas amigas. Oi, de... Desculpa, Oi. Tinha minimizado a janela. A gente está vendo sua tela do PowerPoint, não está vendo se você sim. deu F5, ainda sim. não está vendo os slides. Ela já está projetada aqui, não, vocês estão vendo no PowerPoint ainda, né? Estou vendo o PowerPoint, não a apresentação. Então, espera só um instantinho, talvez seja isso. Eu acho que é melhor mesmo, dessa agora, forma. Agora, vê se você vai conseguir. Agora você. Sim. Ai, ótimo. Obrigada, Lauro. Então, né, boa tarde novamente a todos, assim como as minhas amigas aí de curso, o Lauro também, meu parceiro aí de trabalho, amigo, assim, muito feliz de estar aqui participando e participando dessa mesa, dessas discussões com vocês, meus colegas, né? O tema da apresentação que eu vou fazer é a formação de professores, né, que ensinam matemática, e eu vou falar especificamente de um espaço formativo chamado Clube de Matemática, e que é um, né, vou explicar do que se trata também. Então, né, o título da apresentação é Formação Docente a partir de ações no coletivo, experiências no Clube de Matemática. E aí a nossa conversa está organizada da seguinte maneira, né? A ideia aqui da apresentação é discutir sobre a formação de professores que ensinam matemática a partir de algumas ações desenvolvidas no Clube de Matemática do IFES Campus Vitória. E a gente vai ver o que é, né, o Clube de Matemática, essa denominação tão comum, né, que a gente com certeza já ouviu em outras situações, mas qual é o clube de matemática especificamente que a gente vai conversar aqui? Algumas ações que foram desenvolvidas aí nos últimos 2 anos pelo Clube de Matemática do IFES Vitória, mais especificamente coordenado pelo GRUPEM, que é um dos grupos de pesquisa do qual eu faço parte. E, a partir dessas ações, a gente vai falar de alguns elementos importantes, alguns elementos teóricos importantes sobre formação de professores nesse espaço formativo. Mas, antes de começar aqui a nossa conversa, eu gostaria, assim, de falar do meu lugar de fala, né, nessa apresentação, né? A minha pesquisa de doutorado, ela, né, é na linha de formação de professores, mas o meu lugar, né, enquanto professora no clube de matemática, começou o ano passado, quando o GRUPEM começou, né, a desenvolver essas ações, que a gente vai falar um pouquinho, no clube de matemática, e eu como professora de educação básica, integrante do GRUPEM, né, eu participo do GRUPEM desde 2013, quando eu entrei no mestrado, e aí nesse período de mais ou menos 5 anos entre o mestrado e o doutorado, eu continuei vinculada, né, ao grupo de pesquisa e também ao EMEP, depois, né, eu também me vinculei, porque os grupos de pesquisa representam também a minha formação, né, então a minha formação continuada, ela se dá
né, nesse período aí entre mestrado e doutorado, muito ativamente nos grupos de pesquisa. E aí, o ano passado, envolvida nas ações, participando de estudos e de algumas ações, né, a gente desenvolveu com minhas turmas do ensino médio uma ação vinculada ao Clube de Matemática, né, com uma licencianda do curso de matemática do IFES, e aí a partir daí veio a ideia, então, de fazer um projeto de pesquisa, né, para o processo seletivo do doutorado, que fosse sobre formação de professores no clube. E aí o que a gente vai conversar um pouquinho aqui hoje esse movimento ainda de minha parte, muito inicial, né, é uma fala ainda mais geral sobre formação de professores, mas que faz parte daquilo que eu estou estudando, daquilo que, né, que eu estou trabalhando e que eu estou envolvida e iniciando aí esse caminhar no campo de formação de professores que ensinam matemática a partir, né, desse espaço específico que é o Clube de Matemática. Então vamos entender primeiro do que se trata, né? Porque como eu disse no início, essa denominação Clube de Matemática é muito comum, né, em outros locais. Há clubes de matemática, né, com outros objetivos, enfim. Mas o clube de matemática em específico que eu estou me referindo aqui é um projeto que ele teve início em 1998 na Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo. Ele foi fundado, inicialmente coordenado pelo professor Manuel Oriosvaldo de Moura, e desde então outras universidades tem também desenvolvido, participado desse projeto, na verdade, e desenvolvido ações que foram se aprimorando aí ao longo desses anos, ao longo desse processo, né? E essas ações, elas são hoje, né, esse clube, ele é vinculado ao Grupo de Estudos e Pesquisa sobre Atividade Pedagógica, né, que é o Grupo GEPAP. Dentro desse grupo tem alguns grupos de pesquisa, aliás, alguns não, né, muitos, de várias universidades do país, dentre eles o GRUPEM, né? O grupo de pesquisa aqui do IFES, do qual eu faço parte. E aí, o Clube de Matemática, a base teórica é a teoria histórico-cultural. Então, ele tem como base os pressupostos da teoria histórico-cultural, principalmente da teoria da atividade, de Leontiev, e como base teórico-metodológica, atividade orientadora de ensino. Então, os processos formativos que a gente tem, né, no clube de matemática, não só processos formativos de professores, mas também de alunos, essas formações, elas são formações que têm como base teórica os conceitos de trabalho e atividade. E aí a gente vai conversar e vai entender um pouquinho como esses conceitos, né, estão ligados a essas ações que o clube de matemática desenvolve. Então, esse espaço, né, o Clube de Matemática, ele é um espaço que envolve alunos da educação básica, professores da educação básica também, seja de ensino de educação infantil, ou anos finais, iniciais no ensino fundamental, ou mesmo ensino médio, envolve licenciandos, mestrandos, doutorandos, pesquisadores e colaboradores envolvidos nesse processo formativo. Então, o que acontece? Há uma dinâmica, né, de forma geral, assim, marcada por três momentos principais de desenvolvimento das ações formativas no clube de matemática. Obviamente, cada clube de matemática, mesmo que todos sejam vinculados, né, a essa denominação específica e essa característica específica, né, eu não sei agora quantos exatamente clubes de matemática nessa característica que a gente vai discutir aqui tem, né, vinculados à rede GEPAP, mas, por exemplo, alguns que são mais diretamente ligados a gente, ao grupo do IFES, tem o grupo da Universidade de Goiás, da Federal de Goiás, da Federal de Santa Maria, da Rio Grande do Norte, e tem outros também. Então, cada grupo, né, tem essa mesma base teórica, se fundamenta, se organiza nessa mesma dinâmica que eu vou explicar, mas, obviamente, cada grupo tem as suas particularidades. Mas a dinâmica comum, né, do clube de matemática, ela é marcada por três momentos. A gente tem um momento de planejamento, um momento de interação com os alunos e um momento de avaliação.
No momento de planejamento, todas essas pessoas aqui que fazem parte, que estão envolvidas no clube de matemática, é um momento de estudo teórico, é um momento de planejamento das ações, de organização do ensino, de elaboração de situações desencadeadoras de aprendizagem. Então, é um momento que todos esses envolvidos estudam juntos. Estudam, quando eu falo estudos teóricos referente à teoria, mas também referente ao movimento lógico histórico, que depois eu vou explicar um pouco melhor do que se trata, mas o movimento lógico histórico do conceito matemático que está sendo objeto de estudo ali, de desenvolvimento de ações naquele momento específico, né? Então, é um momento de estudo. Um momento de interação com os alunos é quando o licenciando, junto com o professor de educação básica, né, desenvolve ações com a sua turma. Então, eu tenho ali o licenciando, que esteve no momento de estudo, aqui nesse momento de planejamento, junto com o professor de educação básica, da sala ali, regente, e esse licenciando vai para a sala de aula, então, junto com esse professor, desenvolver as ações aqui que foram planejadas coletivamente, com todo esse grupo de pessoas aqui envolvidas no clube, vai desenvolver as ações. É um momento de interação com os alunos. E um momento de avaliação, que não é um momento final, né? Mas a avaliação ela perpassa por todos esses momentos aqui. Porque no momento de planejamento, né, a gente entende que é um momento também de avaliação, de reorganizar o ensino, e ao final da interação com os alunos também é um momento de avaliação. Então, essa seria a dinâmica, basicamente, de funcionamento do clube de matemática. E aí, desde 2019, o Grupem, então, começou a desenvolver algumas ações, né, organizou, né? Começou a organizar algumas ações no clube de matemática. Porém, né, nesse momento que de 2020, o início de 2020, que é quando as ações iam começar a ser desenvolvidas efetivamente com os alunos, né, da educação básica, até aquele momento de interação com, né, com os alunos, que é aquele segundo momento do clube, nós temos ainda, né, esse contexto educacional por conta da pandemia. Então, nesses dois anos, 2020 e 2021, a gente vem desenvolvendo ações que elas seguem aquela estrutura de planejamento, de interação, de avaliação também, porém adaptada à realidade que a gente, ao contexto educacional atual, né? Então, no ano de 2020, basicamente, nós tivemos estudos teóricos sobre o movimento lógico-histórico de geometria, né? Foram estudos realizados semanalmente e nós começamos também a ter algumas interações, que foi o que eu citei no início, né? De uma licenciada com minha turma de ensino médio, de forma síncrona, por meio de, né, de aulas no Google Meet, que era o que a escola estava trabalhando na ocasião. E aí, agora, no ano de 2021, a partir desses estudos teóricos sobre o movimento lógico-histórico de geometria, né, o grupo organizou oficinas, cursos com professores e licenciandos de educação básica, e aí algumas ações foram desenvolvidas nesse sentido, né? Essas ações foram oficinas envolvendo alguns desses conceitos listados aqui, como, por exemplo, localização, proporcionalidade, representação no plano, né? Área. E aí, também, algumas dessas oficinas e cursos fizeram parte de pesquisas de iniciação científica e de pesquisas de mestrado, né? Das alunas Rayara e Marcela, que fizeram as pesquisas de mestrado com professores da educação básica e com licenciandos em matemática. Então, essa interação, ela ocorre, né, atualmente no nosso grupo dessa maneira, né, através das oficinas com os professores, e aí nós, né, no espaço do Clube de Matemática, a gente avalia, reorganiza o ensino, faz todo aquele movimento, né, formativo ali que foi descrito no início sobre a dinâmica de funcionamento do Clube de Matemática, né? É importante falar que, né, essas ações, elas se vinculam a ações de ensino, pesquisa e extensão. Mas quando eu falo de movimento lógico-histórico de geometria, né,
a gente vem pensar no movimento, né? A gente fala de história, mas a história no sentido que a gente traz aqui não é uma história de trazer narrativas, de trazer apenas fatos. É uma história que ela também tem os aspectos lógicos. É pensar no conhecimento matemático como algo que foi construído, né, pela humanidade a partir de necessidades. Então, é entender também os nossos estudos, que hoje são especificamente de geometria, é entender a geometria nesse movimento, como uma construção humana, de uma geometria que ela, de forma inicial, ela é uma geometria mais sensível, uma geometria da natureza, de observação das formas, que depois caminha para um processo de humanização, né, de formas humanizadas, como Lima e Moisés apontam, de momentos históricos, por exemplo, quando o homem, ele, além de coletor, também é um homem que passa a produzir alimentos, como Chaldi coloca, aí vem a questão da produção de utensílios, e com a produção de utensílios, o aprimoramento das técnicas, porque eu preciso de utensílios adaptados a determinadas necessidades, a novas necessidades, e assim alguns elementos importantes que não dá tempo de a gente discutir mais profundamente aqui, por conta do tempo, mas essa seria a ideia de falar, né, de trazer aí a questão do movimento lógico-histórico de geometria, de fazer um estudo de geometria a partir de entender as necessidades humanas e de como essas necessidades foram aprimoradas e dos conceitos matemáticos, os conceitos geométricos a partir dessas necessidades, né? Qual foi o problema que a humanidade viveu, né, e trazer numa compreensão de que o aluno ele entenda, né, e ele tente resolver problemas que remetam a esses problemas que desencadearam, né, determinados conceitos por meio de situações que a gente chama de situações desencadeadoras de aprendizagem. E aí a gente tem alguns referenciais que a gente estuda, né, dentre eles Lima e Moisés, que discutem especificamente geometria nesse contexto, o Chaldi, que já traz um contexto mais de história da humanidade, então a gente também busca não só na história da matemática, mas esses elementos também na história da humanidade. Continuando, então nesse movimento de estudo que eu tentei trazer aqui de forma bem resumida, assim, né, nessa dinâmica de como funciona, a gente tem aí as aprendizagens, né, dos professores, e quando eu falo dos professores, eu não estou especificando professores a questão da formação inicial ou da formação continuada. Eu estou trazendo no sentido de tanto o licenciando como o professor de educação básica, eles estão juntos, coletivamente, envolvidos nesse processo formativo, né, aprendendo pelo seu trabalho, né, pelo seu trabalho de professor. Então, são formações, né? Quando eu estou aqui falando dessa formação docente, é a formação de ambos. A gente sabe que tem especificações, né, quanto a cada uma, mas né, no contexto geral que eu trago aqui, eu falo dessa formação enquanto coletivo. E aí, então, as aprendizagens dos professores, né, envolvidas no clube de matemática por meio dessa dinâmica, quais são as aprendizagens possíveis? Organizar e planejar as atividades de ensino, desenvolver as atividades com os alunos, compartilhar conhecimentos, refletir e avaliar coletivamente sobre esse processo de formação, né? São alguns elementos importantes aí desse campo, desse espaço formativo. E aí isso envolve formação num sentido mais amplo, né? Uma formação que ela é uma formação matemática, né? O estudo ali do conceito, a formação geral, que envolve também aspectos culturais, a formação pedagógica, né? Envolve aí a ciência da educação como um todo, enquanto seus aspectos ético, político, e, enfim, filosóficos, e a formação relativa à prática profissional, né, dos elementos aí da prática pedagógica do professor. E aí a gente tem, então, né, essa formação aí no sentido mais amplo, e nesse processo alguns elementos, né, para a gente, enquanto espaço teórico específico dos pressupostos da teoria histórico-cultural, a gente tem aí alguns elementos como, por exemplo, a formação no coletivo e a formação no trabalho. Então, esses elementos, né, o coletivo e o trabalho, eles são elementos
teóricos importantes, né? Assim como outros, mas é porque eu vou falar especificamente desses dois agora, são elementos importantes que emergem aí desse processo formativo no clube de matemática, né? Também a questão da relação entre teoria e prática, né? No sentido da teoria para olhar para a prática de forma reflexiva, né? De olhar para a prática de forma a pensar em possíveis intervenções nessa prática, né? Também nesse sentido. Mas a gente vai falar um pouco agora da questão do trabalho, né? E essa citação aqui de Lopes, 2019, ela envolve bem esses elementos, que ela diz o seguinte: o professor não nasce professor, ele se constitui historicamente. Aprende sem se desvincular do mundo que o rodeia. Aprende com o outro e aprende também refletindo. O saber e o fazer constituem-se como elos inseparáveis. Então, a gente vê aqui, né, alguns daqueles elementos ali importantes do processo formativo, como professor enquanto alguém que se constitui, né, por meio do seu trabalho, aprende com o outro, então aqui os aspectos coletivos, sociais, aprende refletindo, saber e o fazer, né? A questão da teoria e prática enquanto processo reflexivo, né? Naquele sentido ali, como eu falei anteriormente, da teoria e prática. E complementando, né, essa ideia, e falando agora de forma mais geral, né, o Leontiev traz que o ser humano ele não nasce humano, né, ele se constitui humano. E no caso do professor, enquanto formação, ele se constitui por meio do seu trabalho, né, da sua atividade de ensino. O trabalho, então, ele tem ele é um elemento histórico importante aí nesse processo, por conta de que ele também configura como a relação que o homem estabeleceu com a natureza. Diferente dos demais animais, o homem ele modifica a natureza para se adaptar, né? Ao passo que os demais animais eles se modificam para se adaptar à natureza. E aí, como que o homem modifica a natureza? Como que se dá essa relação do homem com a natureza? Por meio do trabalho, o homem constrói instrumentos, né? Esses instrumentos... que, né, a gente chama de patrimônio cultural, esses instrumentos, eles são passados para gerações seguintes e a gente se apropria desse patrimônio cultural, e eu não me refiro apenas a instrumentos físicos, né, mas também a crenças, a culturas, né, nesses dois sentidos, o patrimônio cultural. Então, na formação, né, num processo formativo que tem como base esses pressupostos teóricos, esse conceito de trabalho enquanto algo que forma, né, é um conceito importante, né? O trabalho e a formação é no sentido de recuperar, por meio do processo formativo intencional, a ação humana criativa e criadora, o ser humano como agente da história e do seu fazer-se. Laura, só fala para mim o tempo, por favor. Eu acho que já... 3 minutinhos. Quanto? 3 minutinhos. Então tá, já vou finalizar. E aí a gente tem, então, essa relação, né, do trabalho enquanto processo formativo, porque o trabalho do professor é a atividade de ensino, é sua atividade principal, né? E essa atividade de ensino, né, esse processo formativo, ele se dá, né, para a gente enquanto campo específico aqui que eu estou trazendo no clube de matemática, ele ocorre, né, no clube de matemática por meio da formação inicial e continuada no coletivo, onde tanto os professores em formação inicial como em continuada, né, eles estão em atividade de ensino por meio das ações, né, desenvolvidas ali no clube, como planejamento, organização do ensino, enfim, diversas outras ações. Então, ele é um processo, né, essa aprendizagem da docência, ela se dá por meio da atividade de ensino do professor, que é a sua atividade principal, logo, né, o seu trabalho docente. E aí, a questão do coletivo, né, também só para destacar que quando a gente fala do coletivo, é um coletivo não no sentido de juntar e agrupar apenas, mas de um grupo que trabalha em prol de um mesmo objetivo, né, sujeitos que repartem ações movidas por um mesmo objetivo, ou seja, um grupo que tem uma atividade em comum, né, essa coletividade, ela representa, então, um caráter mediado, né, como
diz Petrovsky, as relações interpessoais estão mediatizadas por um conteúdo socialmente valioso e pessoalmente significativo de atividade conjunta, né? Então, essa atividade conjunta mediada por um mesmo objetivo, que é a nossa ideia, né? Em linhas gerais, obviamente, da ideia do trabalho coletivo no espaço do Clube de Matemática, enquanto também um aspecto formativo muito importante. E aí, né, isso é, como eu falei no início, é um pouco do que eu tenho, né, do que a gente tem vivido, do que eu tenho estudado um pouco para a pesquisa, né, que a gente vai desenvolver no doutorado, ainda muito, né, em linhas gerais, ainda no movimento muito inicial, mas o que a gente tem articulado então, o que se pretende, né, enquanto pesquisa agora, né, o que eu pretendo desenvolver, pensar então, né, investigar como a inserção do Clube de Matemática contribui para a organização do trabalho docente dos licenciandos em matemática para o ensino de geometria espacial a partir do seu movimento lógico-histórico. Né? Nós vamos trabalhar especificamente com a formação inicial, apesar de todos estarem envolvidos, na verdade, né, vamos trabalhar com todos, mas vamos investigar, né, vamos olhar especificamente para a formação inicial, a partir desses elementos, de alguns desses elementos teóricos que eu trouxe aqui hoje. Mas, como eu disse, né, estamos em obras, ainda há muito o que fazer, é um movimento muito inicial, mas estamos caminhando, estamos aí articulando as nossas ações de pesquisa. Muito obrigada a todos. Acho que eu excedi uns 2 minutinhos. A gente acerta a conta. Obrigado, Organti. Foi um prazer ouvir vocês. Então, eu queria agora convidar as meninas de volta, Joelma, Kátia, para a gente dialogar um pouquinho. Pelo menos enquanto eu estava observando o chat, eu não consegui identificar nenhuma questão direcionada, né, às palestras, mas com muitas palavras de carinho, agradecendo pela oportunidade de ouvir vocês, né, todo mundo ouvindo, atento e aprendendo junto, né? Então, em nome de todos aqui que estão assistindo, que assistiram, queria agradecer a vocês. Mas antes, eu queria fazer 2 perguntinhas e eu vou começar fazendo a pergunta para a Kátia, porque, infelizmente, a Kátia vai ter que deixar aqui, porque as demandas de docente, né, às vezes impõem um regime de horário um pouco diferenciado. Então, para poder aproveitar ainda um pouquinho da Kátia aqui conosco, eu queria perguntar para a Kátia e para a Joelma, para além desses sujeitos que são contemplados nas suas pesquisas, como o sujeito de educação especial e os pretos e pardos, né, que acabam sendo a ênfase maior, eu queria que vocês falassem um pouquinho como toda a sala ganha nesse tipo de discussão, porque uma leitura acelerada pode resumir a pesquisa da Kátia aos alunos, né, da educação especial e a pesquisa da Joelma aos pretos e pardos, mas não é isso, né? Pelo que entendi, são pesquisas para toda a sala. Então, eu acho que seria importante a gente falar um pouquinho sobre como os ouvintes, os videntes, se ganham com esse processo e quanto aqueles que também não se identificam como preto e pardo também ganham com esse tipo de discussão que é realizada. Então, essa é a minha primeira colocação. Depois eu faço uma para o Organdi também. Kátia e depois Joelma, se a gente... Joelma, se você me permitir, eu posso falar um pouquinho. Eu não sei se eu... Porque realmente eu estou assim cronometrando. Porque eu preciso retornar na escola. Vocês estão... meu microfone está aberto. Lauro, você fez uma questão... Você fez uma pergunta muito importante, né? Eu sempre passo por essa discussão quando alguém fala assim, ah, Kátia, você é pesquisadora da educação especial. E aí eu sempre tenho que esclarecer isso. Não, eu não sou pesquisadora. Primeiro, eu sou professora de educação, de matemática, então meu foco é educação matemática. Eu tenho um desejo de estar o tempo todo fazendo o meu trabalho na perspectiva da educação inclusiva, da educação matemática inclusiva. Então, é aquela busca de que, em todo o processo de trabalho, eu possa incluir todos. O meu foco, né, a pesquisa do doutorado, vão ser os estudantes cegos, no sentido de fazer discussões da aprendizagem desses sujeitos, com esses sujeitos, né, pensando que tudo que eles podem contribuir para essa construção é o mais importante de tudo,
considerando que quando eles, esses sujeitos estiverem incluídos dentro de uma turma de classe comum, tudo, toda essa estrutura possa ser compartilhada com todos os presentes. A ideia é essa. A busca da educação matemática inclusiva é essa. Que o professor possa fazer um planejamento e, naquele planejamento, buscar considerar toda aquela multiplicidade da sala de aula. Então, quando eu estou discutindo um material que eu tenho 3 alunos cegos ou 2 na minha sala, eu penso, bom, como que eu vou preparar esse material para minha aula de geometria, por exemplo, pegar o exemplo da material, né, da Organdi, de forma que eu leve o planejamento, eu leve o assunto, que o assunto seja, por exemplo, volume de poliedros, que aquele assunto, volume de poliedros, possa ser discutido naquela turma, respeitando as diferenças ali, até mesmo um aluno que tem um pouquinho mais de habilidade em aprender aquele assunto, o outro que tem mais dificuldade, é aquela multiplicidade que tem que ser considerada. E se nessa turma também tem alguns alunos com limitações mais severas, que seria uma deficiência visual, ou uma surdez, ou algum outro tipo de limitação, isso também seja considerado nesse planejamento. Então, uma possibilidade de que, ao planejar, eu não foque só naquele aluno que tem alguma deficiência, mas que eu pense na turma. E que, naquele momento de aprendizagem, eu tenha a possibilidade de que todos participem. O objetivo é esse, Laura. Então, não dá para a gente focar e saber que tudo que a gente está fazendo, talvez até pensando no aluno cego, vou produzir esse material, vou levar esse jogo. Mas por que esse jogo não pode ser um jogo para ser compartilhado com toda a turma, junto com o aluno cego? Né? Então, a gente tem que ampliar, não excluir quando a gente tenta incluir. É muito perigoso isso, tá bom? Espero ter respondido. Respondeu sim, obrigado. Então, eu aproveito para agradecer e me despedir da Kátia, né, que está envolvida aí com essas dinâmicas da escola em que dá aula. Queria agradecer em nome da comissão organizadora, foi um prazer ter você aqui com a gente, tá? Tá bom, gente. Olha, eu quero agradecer muito a oportunidade, agradecer o convite, e eu espero que a gente possa manter esse fórum de discussão em outros momentos, em outros eventos, né? Já vou aproveitar para antecipar, apesar que vai ser só em 2023, a participação de todos no terceiro NMI, que vai ser realizado aqui em Vitória. Espero contar com a participação de todos os colegas da Educação Matemática. Um grande abraço a todos, viu? O fone fechou. Bom, agora, Joelma, se puder também acrescentar com a discussão. Importante pergunta, professor Laura. Eu vou tentar resolver, responder ela a partir de 2 pontos. Um do ponto de vista da própria educação matemática e um outro na perspectiva um pouco mais ampla, né? Que é da condição de igualdade, né? Das pessoas, dos seres humanos. Bom, enquanto a educação matemática, é interessante a gente perceber o ensino da etno, né? Enquanto metodologia de trabalho, enquanto programa da afro e da etnomatemática, né, uma busca de se pensar um raciocínio qualitativo, no qual a gente não vai ficar preso, né, aos algoritmos, às coisinhas mais fechadinhas, mas sim um olhar mais amplo em relação ao caminho percorrido para a construção desses sentidos e desses conceitos, né, que aí a gente amplia para a questão de memorizar fórmulas, memorizar algoritmos. Numa perspectiva um pouco mais ampla, né, da importância de se trabalhar no étnico e na afroetnomatemática, é pensar na quebra, né, do racismo de uma forma geral, porque ele tem uma ideologia, né, de superioridade sobre esses povos, os povos negros, os povos indígenas e tudo mais. Aí, nesse sentido, o conhecimento enquanto forma de poder, de valorização desses povos, também é uma forma de subverter, compreendendo, né, que todos têm uma particularidade, uma proposta de ensino e de conhecimento para compartilhar. E aí é subverter essa ordem mesmo. Obrigada. Excelente.
Excelente. É, o professor Edmar colocou aqui no chat uma pergunta, né? Infelizmente a Kátia, né, já precisou ir para a escola, mas eu vou fazer a pergunta e aí, já, se você quiser completar, porque eu acho que vai um pouco ao encontro do que a gente está discutindo aqui, né? O professor Edmar coloca o seguinte: minha pergunta era um pouco na direção da realizada pelo Lauro. Ampliando, gostaria de saber a razão pela qual é importante pesquisar as chamadas minorias, né, que vocês destacam nas falas de vocês. Então, não sei se você gostaria de acrescentar alguma coisa em relação ao que você já me respondeu. Posso responder a partir da minha perspectiva, né, da educação das relações étnico-raciais. Eu acho que eu já abordei um pouquinho, contemplei a resposta, mas também pensando que essas minorias, elas não são minorias em números, né? É um quantitativo no Brasil que passa da metade da nossa população e, se falar no Espírito Santo, alcança quase 70%. Então, é também valorizar essas minorias que não são minorias no seu campo teórico, epistemológico e cultural também. Talvez sujeitos que são marginalizados, né? Apesar de não serem uma minoria, né? Talvez seja um pouco nesse sentido, né? E eu queria fazer uma pergunta para o Urgandi, porque como pessoa que é próxima ao Grupen, né? Como sou, eu percebo que muitas dessas pesquisas que você propõe no âmbito da formação de professores, sobretudo da teoria histórico-cultural, elas são desenvolvidas muito no processo de rede de pesquisa, né? Com o Grupen, com o GEPAP, com os mais diversos núcleos e grupos que existem no Brasil que dialogam com essa teoria. Eu queria que você comentasse um pouquinho como que você percebe que esse tipo de desenvolvimento de pesquisa em rede favorece a própria pesquisa, favorece o programa do qual você faz parte, né, que no nosso caso aqui é do SIMAT, favorece o campo de pesquisa em educação matemática. Eu acho que a partir da própria ideia de coletivo, de trabalho coletivo, enquanto um coletivo em prol de um objetivo comum, como eu coloquei ali no final da fala, eu acho que isso é um ponto, né, importante nisso daí, da questão de uma pesquisa em rede, porque essa troca também ali com os grupos, né, de estar podendo aprimorar a partir da experiência de cada grupo, a partir da experiência coletiva, mas também a partir da experiência individual de cada grupo. Então, eu acho que isso contribui muito nesse sentido, né? Lógico que, né, quando a gente fala assim, né, de uma rede, né, como o que eu citei, que, né, vem ser isso daí que você falou, né? É algo que... Clube de Matemática, que vários estados, vários grupos de pesquisa, né, trabalham com esse espaço formativo. Mas aí, obviamente, né, cada um com a sua realidade, com as suas especificidades. Mas esse ponto em comum aí, essa troca, essa busca aí pelo mesmo objetivo em comum, eu acho que isso fortalece, né, cada grupo que... torna-se o trabalho também mais, não mais fácil, mas assim, agrega, né, ao individual, o coletivo, né, contribui com esses aspectos individuais. Eu vejo assim, nesse sentido. Bom, então eu acho que a gente já contemplou as questões que foram colocadas no chat, eu tinha só essas duas questões, acho que a gente pode abrir agora para os minutinhos de fala final, se Joelma quiser... ampliar alguma coisa do que foi falado, o Urgandi também, quiserem fazer as últimas considerações para a gente encerrar aqui esse momento de hoje. Joelma? Que é só agradecer, né, por esse importante momento e pelas portas que o programa, né, e do CIMAT tem abrido também para a discussão dessas diversidades de uma forma geral. Eu acho que fica mais nesse sentido mesmo de gratidão, né? O quão isso é importante para o cenário estadual, né? Aqui no Espírito Santo, principalmente, né? Porque a UFES, né, tem poucos estudos nesse sentido também. A gente agradece a sua presença e participação. E eu gostaria, assim, de destacar também a importância desses momentos, né? Concordo ali com as
né, com as palavras da Joelma, acho que é um, né, são momentos como esse que os grupos se fortalecem, são momentos também para a gente discutir, aprender, né, com essas experiências, mas como também esses movimentos de pesquisa, né, dos grupos de pesquisa, dos eventos, de mesas, de palestras, são movimentos importantes para a gente enquanto pesquisador, sim, mas também são movimentos importantes para quem não está diretamente ligado à pesquisa, mas que está na educação básica, né? Então, a gente sempre tem também outros professores que não sejam, né, pesquisadores que participam. Então, é uma forma também da gente... Eu vejo que a do CIMAT tem feito bastante esses movimentos com as pesquisas dos mestrandos, dos doutorandos e com, né, os eventos. Então, isso fortalece a educação como um todo, né, no sentido de sala de aula e de pesquisa também. Ótimo, meninos. Então, eu queria novamente agradecer a vocês, né, por estar compartilhando com a gente nessa tarde esses conhecimentos produzidos ao longo da jornada de vocês, né? Agora vocês duas como egressas do programa que retornaram para o doutorado. E agradecer a todo mundo que acompanhou a nossa transmissão aqui, fazer um convite, porque às 16 horas a gente vai ter a palestra da área de ciências humanas com uma discussão relacionada ao tema de educação, e às 17h30 o encerramento da nossa quinta jornada de integração, né? Para a gente fazer uma recordação do que foi esses 5 dias de evento. Então, mais uma vez, obrigado, Rugandi, obrigado, Joelma, obrigado, Guilherme, aqui do suporte técnico, e a todos que acompanharam nossa transmissão. Até mais.